Bom dia, família, bom dia. Mais um vídeo aí, ó. Planeta Arte na área. Já tá subindo o Juninho, eu quase perdi, ó. Em algum lugar aqui de São Paulo. Vamos ver um peãozinho de 14 metros. Mas tá cheio de cara que eu acho subiu. Que eu te conheço, hein? Opa, tô escondido, corona. Corona, eu sei que é corona, viu? É o grandão aqui. Esse Juninho aqui, eu acho que já subiu aqui, viu? Trofe de 9. Esse eu conheço também. E aí, Di? Mais um pergunta. Algum recado pra alguém aí? Não, hoje tá todo mundo aqui. É. Hoje é todo mundo, cara, né? É pra mulher do Júnior, valeu. Ó, pra gente sempre falar nos vídeos, Júnior, é aquele rapaz ali, ó. Fala aí, Júnior! Ó, a mulher liberou, ó. E aí, Rafa, algum recado pra alguém? Fazer o quê, né? Ficou, diabão. Ih, ficou. Tchau, obrigado. Então vamos lá, vamos ver. Peãozão de 14. Esse mesmo, agora falta você também, né? Algum recado pra alguém? Pior que eu não lembro, já dei tanto recado. Aqui, ó. Isso, pode apertar? Tô com vergonha, não. União e Mirim, amigos do papel. E olha que buchinha humilde. Agora ele foi ver se tira a bucha, ele tirou mesmo. Olha que buchinha humilde. Ó. Esticando aí, ó, fazendo arte. Turma TAP, amigos do papel. Pião de 14 metros. Bandeira. A bandeira tem 18 por 24. É bonita a bandeira, hein? Em algum lugar aqui de São Paulo. Vamos aguardar. Começar a encher. Pião de 14, TAP, uma arte de papel e amigos em algum lugar de São Paulo. Balão bem confeccionado. Mosquitinho da Planeta Arte em algum lugar aqui de São Paulo. Balão todo geométrico, 14 metros, TAP em algum lugar aqui de São Paulo. Planeta Arte na área. Mais um. Pião de 14 metros. TAP. Quanto tem de antena aí? Tem 17. 17 metros de antena? 17. Pião de 14 metros? 14. TAP. Em algum lugar de São Paulo, que rapaziada aí, ó. Olha o emblema dos caras. Sete metros de antena, já puxado os cabreços. A turma não faz nada, a turma do amendoim, tudo só esperando a oportunidade de tirar a foto. E um escondidinho atrás da bucha ali, ó.
Pião de 14 metros. TAP. Antena 17. Em algum lugarzinho aqui de São Paulo. Ficar com fogo na bucha, guardando pra subir. Ele tá colando aquele lá que ele já tô lá no mato. É o 30, caralho. É o 30? Deve ficar o resto. Deve ser mesmo. Ele terminou aí aquela porra lá, cara. Toda vez eu vejo ele mandar foto na bancada. Em algum lugar de São Paulo. Olha que espetáculo. Pôr do sol. E a arte nossa no alto. Aí. Show. Doze metros, TAP. Bem respirado, bem sentado, bem trabalhado. Ficou bravo na vez que subiu os balões. Aí, já estão liberando já. Piãozinho de 14 da TAP. Em algum lugar aqui de São Paulo. Já batendo o sol na criança. Show. Cabeça de jeitinho, bandeirinho. Já esticou os pés de galinha, só aguardar firmar. Ed! Olha o Júnior lá.
mais um balãozinho de 5 metros. Amigos da TAP. Em algum lugar aqui também, em São Paulo. Vai voar. A galera vai liberar os 5 metrinhos. Vai fazer uma brincadeira. Depois você deixa machucado. Começar a liberar 5 metrinhos. Show, subiu, show de bola. Parece a cara do Júnior da magnitude. Vamos lá, mais um Juninho aqui, ó. Vamos ver um Junino. Turma, amigos do papel. Olha só, peão de 14 metros. Olha de bonito, agulhão. Show, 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 peão de 14. Da hora, né? Vista, né?
Rock. Vamos filmar. Olha o sol que tá nascendo. Tá aí, Beirão, enrosca no seu pé e você vai junto, viu? Fica aí. Vem botar o pino aqui, mano. Nossa, mano, ele caiu duas vezes na... ontem nos morrinhos assim, andando, mano. Caiu? De bunda, mano. Mano, que frio do caralho, mano. Já tá com os cabelos esticados já. Tá saindo, hein?